Olá. Bem-vindos ao Programa Nacional Multidisciplinar em Odontologia, uma promoção entre a Associação Paulista de Cirurgiões Dentistas e a Conexão Médica. Hoje trouxemos para vocês um dos eminentes professores doutores de periodontia da Universidade de São Paulo, o professor Giuseppe Alexandre Romito, que conversará com vocês sobre uma das grandes dificuldades que nós temos nos nossos consultórios no dia a dia, que são as retrações gengivais. Professor Romito, Abortará as técnicas cirúrgicas e as técnicas mais modernas para conseguir eh, um retorno satisfatório para o nosso paciente. Professor Romito. Boa tarde. Antes de mais nada, eu queria... eu queria agradecer o convite do professor Moacir e da Conexão Médica para a gente fazer essa palestra sobre cirurgia plástica periodontal, especificamente sobre retrações gengivais. O tratamento de retração gengival é um procedimento de cirurgia plástica que, segundo a Academia Americana de Periodontia, ela tem como objetivo tentar reconstruir o parte do aparato de proteção e de sustentação perdido por algum fator. As retrações gengivais, elas estão inseridas dentro de problemas muco-gengivais. Quais seriam esses problemas muco -gengivais? Os primeiros seriam aquelas bolsas que ultrapassam ou cheguem próximo ao limite mucogengival. Aqui uma sonda periodontal fazendo um exame clínico, aonde essa sonda, ela ultrapassa o limite mucogengival. Transpondo a sonda para o lado externo, a gente vê que essa bolsa periodontal, ela vai muito próximo ao limite mucogengival. Um outro problema muco-gengival muito importante é a pequena quantidade de gengiva inserida na ausência de bolsa. Nesse caso, numa área anterior, verificamos que nesse incisivo existe pouca ou nenhuma gengiva inserida. O limite muco-gengival está muito próximo à margem, à gengiva livre. Outro problema considerado: e que afeta muito nossos pacientes, são os freios híbridas inseridos próximo à linha muco-gengival. Aqui um caso onde tem uma, um freio anterior superior, muito proeminente, que além de causar um problema muco-gengival, verificamos que existe até um pequeno diastema entre os excessivos centrais, em decorrência da presença desse freio. E o tema da nossa aula, que seria o outro problema mucogengival que seriam as retrações gengivais o que, que é uma retração gengival é quando a margem gengival ela se afasta da linha esmalte cimento por alguma razão que veremos mais adiante esse problema ele pode ser considerado desde um problema de saúde, aonde o paciente não consegue higienizar essa área de maneira adequada, ocasionando um processo inflamatório ou um problema estético, quando ele acontece principalmente numa área anterior ou numa área visível pa pelo paciente durante o sorriso. Existem retrações, aqui mostrando uma retração no canino. Uma pequena retração no premolar, que neste caso ela não possui nenhum componente inflamatório. Porém, esse paciente, no caso, se queixava da estética no sorriso desse dente. Ou seja, para o paciente ele reclama que o dente ele está aumentado, porque naturalmente essa margem gengival deveria estar localizada nessa área. Existem outras condições como nesse caso, apesar de serem dentes anteriores, esse paciente ele reclamava basicamente de uma sensibilidade dentinária exagerada nessa área. Mesmo com todos os procedimentos de terapia conservadora, flúor, aplicação de flúor tópico, a sensibilidade não recuou. Então, nós veremos mais para frente esse caso, optamos por uma técnica de cirurgia plástica periodontal para solucionar esse caso. Existem outros tipos de retrações, como retrações múltiplas, associadas a pouca quantidade de gengiva inserida, aonde basicamente o paciente não reclama de uma condição estética, porém, existia a necessidade de um Tratamento cirúrgico desse caso, porque essas retrações, elas, após o acompanhamento, foi verificado que elas estavam em progressão. Então, corria-se o risco dessas, com o tempo, essas retrações aumentarem. Quais seriam os fatores predisponentes da retração gengival? Temos vários fatores. Os que eu poderia destacar, primeiro, uma gengiva inserida inadequada. Quando eu digo uma gengiva inserida inadequada, é aquela pequena quantidade de gengiva, como evidenciado nesse canino e aqui no maior aumento, onde verificamos que esse paciente, além de não ter gengiva inserida, essa mucosa ela é extremamente fina e delgada, que vemos até por transparência toda a rede de capilar nervo, é, sanguínea nesse caso então é uma condição aonde com processo com a presença da placa bacteriana causando um processo inflamatório ou uma escovação vigorosa ou qualquer outro tipo de traumatismo isso pode levar de uma maneira muito rápida a uma retração gengival outra condição seriam as o mau posicionamento dentário, ou seja, raízes proeminentes no arco. Aqui um caso clínico mostrando uma retração gengival localizada nesse incisivo central. E aqui é evidente que não é o mesmo paciente, é só a título de comparação: uma retração gengival ou a falta de tecido ósseo, melhor dizendo, numa mandíbula é, anatômica. Ou seja. Muitos pacientes apresentam anatomicamente uma condição onde não existe tecido ósseo sobre a superfície dos dentes, como por exemplo nessa superfície radicular, nesse dente, aqui, nesse detalhe, já uma fenestração, aqui seria uma decência óssea. Logo, essa margem gengival estaria numa condição assim. Logo, Qualquer processo inflamatório ou traumático sobre essa superfície, numa área que não tem um suporte ósseo adjacente, pode levar a uma retração muito mais rápida. Outros exemplos aonde dentes mal posicionados no arco levando a uma falta de tecido ósseo e uma retração, aqui a mesma situação, dentes vestibularizados e nesse caso não sei se é possível ver no vídeo, mas com um detalhe existe um desgaste da superfície radicular provocado por uma escovação vigorosa. Nesse caso, existia uma condição natural anatômica, onde o paciente já possuía ah, os dentes vestibularizados. Associado a isso, o paciente possui uma escovação traumática. Causando, além da retração, um desgaste da superfície dentária. Quais seriam esses fatores precipita precipitadores? Como eu já disse no caso anterior, escovação vigorosa. Aqueles pacientes que possuem uma escovação, principalmente o movimento antero-posterior, que é um movimento errado durante a higiene bucal, e de maneira muito vigorosa, principalmente com escovas e cerdas médias ou duras que existem no mercado, e aqui, fazendo um adendo, os pacientes às vezes têm a falsa impressão de que escovas duras e médias levariam a uma melhor higiene bucal, isso é um conceito totalmente errado, eles utilizam essas, esses tipos de escova além de uma técnica errada, provocando essa escovação vigorosa dilacerações ou com a própria escova ou com alguma forma de traumatismo. Aquele paciente que tem o hábito de ter usar ou apoiar uma caneta entre os dentes durante o trabalho e que no momento de distração essa caneta escorrega e traumatiza, dilacera esse tecido gengival. Atualmente, os adolescentes usam muito piercings Piercings na região de lábio, na região de lábio lateral. Esse piercing já é provado na literatura que o atrito constante associado a uma má, má higiene desse piercing pelo lado interno com tecido gengival, ele pode provocar nessas áreas uma retração gengival. Estado inflamatório, que seria a presença de placa bacteriana ou biofilme bacteriano sobre as superfícies Radiculares, o paciente não tem uma boa higiene, essa placa bacteriana ela se deposita sobre a superfície e o próprio proce processo inflamatório, ou seja, a gengivite ou o periodontite, ela provoca uma perda dos, dos tecidos de suporte de, do, de proteção e sustentação, causando a retração gengival e fatores iatrogênicos. O que seriam esses fatores? Próteses mal, mal adaptadas, restaurações mal realizadas, aonde o profissional de alguma maneira não realiza o procedimento junto a essa retração ou sobre essa retração de maneira adequada, provocando assim um fator precipitador. Quando falamos em tratamento das retrações gengivais, nós temos basicamente Dois tipos de tratamentos. O tratamento não cirúrgico, que aqui eu vou chamar de conservador, e o tratamento cirúrgico. O tratamento não cirúrgico, isso é muito importante ficar claro para os profissionais. A presença da retração, ela não é um problema. O paciente, ela pode, ele pode conviver com a retração sem problema nenhum, desde que essa retração, os tecidos ao redor dessa retração não possua nenhum estado inflamatório, ou seja, ele consiga eliminar a placa bacteriana, deixar essa superfície limpa ou, e levando a uma condição periodontal de saúde. O paciente tem que ser instruído a, a a dieta, porque as superfícies radiculares, radiculares elas são mais suscetíveis ao processo de cárie, e esse paciente ele tem que estar satisfeito com a condição, ou seja, não deve ser um problema estético. Eu sempre falo para os meus alunos, para os profissionais, que em relação à estética, essa deve ser uma preocupação do paciente e não do profissional. Se o paciente chega ao seu consultório para fazer um tratamento periodontal de rotina e ele não se queixa das, dessa retração, ele mantém a higiene, como eu já disse, de acordo, a retração não está progredindo, não tem processo inflamatório, a raiz não tem cárie, não há necessidade de chamar a atenção a essa retração. Porque se é um problema estético, o paciente já chega ao seu consultório reclamando do tamanho do dente, da presença da retração. E por que estou dizendo isso? Porque uma vez alertado ao paciente que existe aquele, aquela situação que ele desconhecia, talvez ele queira um tratamento. E como nós veremos no decorrer da aula, nem sempre esse tratamento tem uma previsibilidade de sucesso garantida. Então, voltando ao tratamento não cirúrgico, nós avaliamos, medimos essa retração, podemos utilizar modelos, fotografias, verificamos os parâmetros clínicos que a gente vai ver mais para frente e podemos fazer algumas intervenções não cirúrgicas, como por exemplo essa situação nesse slide inferior. O paciente. Tinha uma pequena retração gengival associada a uma brida, um processo inflamatório. Alguns poderiam sugerir a remoção dessa fibra, mas como existe um processo inflamatório, o que, que a gente faz? Procedimento básico: elimina a placa, instrução de higiene. Feito isso, o resultado é absolutamente sem a necessidade de nenhuma outra intervenção cirúrgica ou qualquer intervenção, seja ela qual for, apenas com procedimento básico de higiene e remoção dos fatores etiológicos, o caso foi solucionado. Dentro dos parâmetros clínicos dentro daquele tratamento conservador, verificamos o nível de inserção, o sangramento à sondagem, presença ou não de exudato. Mobilidade e fator oclusal, se for necessário, realizamos uma nova raspagem, polimento, reforço na instrução e na motivação quanto à higiene bucal e flúor e, e dieta sobre essa, esse quadro de retração, seja ela única ou múltipla. Então, reforçando o paciente, ele pode conviver com a retração. Não é a presença da retração que vai determinar que ela deve ser tratada do ponto de vista de um recobrimento, tratamento cirúrgico dessa retração. O paciente tem e pode conviver naturalmente com, com uma ou mais retração, retrações, desde que ele seja orientado e acompanhado em relação aos cuidados para manter os tecidos ao redores ao redor absolutamente Livres de doença. Agora, o tratamento cirúrgico. Quando intervir? Nós temos basicamente cinco condições que a gente pode intervir, sejam elas separadas ou em conjunto. Sensibilidade dentinária. Aqui, eu não estou querendo me referir aqui todos os pacientes que tenham sensibilidade dentinária. Em relação a uma retração, precisam de um tratamento cirúrgico? Não. O tratamento cirúrgico, ele é um dos últimos tratamentos dentro de uma escala de tratamentos que nós temos em odontologia para a sensibilidade dentinária. Desde o primeiro e básico, que é melhorar a, a higiene na área, aplicação tópica, seja ela pelo paciente em casa de flúor ou pelo profissional no consultório, Alguns profissionais divulgam ah, o uso de sistemas de selamento dos túbulos dentinários em relação à retração. E caso essas condições não consigam resolver o problema de sensibilidade, aí sim talvez seja a hora de pensar no, na possibilidade de utilizarmos um tratamento cirúrgico para o recobrimento dessa retração e, consequentemente, um selamento dessas dessas áreas de sensibilidade care care é uma condição que aonde o paciente que tem a sensibilidade tem melhor dizendo a retração gengival e que tem uma cárie na superfície radicular nós temos basicamente dois tratamentos ou uma restauração clássica seja ela em resina ou qualquer outro material mas se essa care estiver associada a uma área estética, toda vez que você fizer uma restauração, esse dente, com certeza, ele vai apresentar um tamanho aumentado. Você resolve o problema da cárie, mas talvez para o paciente você continue com o dente num tamanho indesejado, no sorriso, incomodando esse paciente na, em relação à sua estética. Associado a isso, restaurações na área de retração, muitos pacientes que já foram restaurados na área radicular e reclamam desse tipo de restauração em função do tamanho do dente aumentado, a gente tem a possibilidade de remover essa restauração e tentar fazer o recobrimento através de um controle de um procedimento cirúrgico. Controle de placa deficiente, ou seja, paciente na área de retração gengival, ele não, conhece, ele não consegue remover a placa bacteriana de maneira eficiente, provocando o quê? Inflamação nos, de, nos tecidos periodontais ao redor. Então, por mais que você motive, tente instruir esse paciente, ele não consegue manter essa retração livre de placa bacteriana. Então, talvez, nesse caso seja indicado o recobrimento ou a utilização de uma técnica cirúrgica para melhorar a condição ou diminuir essa retração gengival, possibilitando uma melhor higiene bucal caseira por parte do paciente. E, atualmente, o ponto mais importante e é que se fala muito, o, o, os requisitos estéticos da nossa população, eles são extremamente exagerados às vezes. Então muitas vezes os pacientes procuram ou nos procuram para resolver esse problema estético que do ponto de vista funcional de saúde, o paciente está absolutamente normal, ele não precisa de um procedimento cirúrgico. Entretanto, quando se fala em estética, estética é um assunto que é Multidisciplinar, envolve basicamente o, a necessidade do paciente, a, o que ele traz de cultura, o que ele acha que é necessário para a sua qualidade de vida e muitas vezes retrações gengivais simples, que, do ponto de vista profissional, nem sempre tem um, um caráter. Predominante no sorriso, mas o paciente se sente incomodado. Então, hoje em dia, os pacientes têm procurado os profissionais, os periodontistas, para realizar esse tipo de procedimento cirúrgico em função da estética. Quando falamos em tratamento cirúrgico de uma retração gengival, o mais importante é que nós temos vários tipos de retração gengival. E nós temos, segundo a classificação de Piedmiller, Miller, que é a mais usada, nós temos quatro classes de retração. E aqui eu fiz questão de fazer um pequeno esquema aonde eu coloco classe 1, classe 2, classe 13 e classe 4. E quanto menor a classe ou menor o número da classe, melhor é o prognóstico do tratamento cirúrgico para recobrimento dessa retração. aonde nós temos classe 1, exemplo aqui, aquele exemplo inicial que eu já mostrei, uma retração pequena, simples de ser, para quem conhece o procedimento de ser, recoberta, até uma classe 4, no incisivo central, mal posicionado, o paciente já perdeu estrutura de suporte tecido ósseo na região proximal desse dente. Ou seja, tentar um recobrimento de retração dessa retração nesse caso é absolutamente impossível. Não temos técnica que consiga recuperar a retração desse dente. Então, se nós percorrermos da classe 4, onde o prognóstico é absolutamente negativo, até a classe 1, nós vamos verificar que a classe 3 tem um prognóstico que eu diria de razoável a bom, classe 2, um prognóstico bom, e classe 1, um prognóstico ótimo. Isso tem que ficar muito claro, porque não é todo o tipo de retração que nós temos condições de realizar o recobrimento. Então, quais são as condições necessárias para o sucesso do recobrimento radicular? Seleção adequada do caso, isso é o fator principal. Como eu disse, saber que tipo de retração vai ser tratada, isso é dentro do diagnóstico. O fator, um dos fatores principais. Porque o paciente que chega com uma classe 4, como eu já disse, não adianta, não existe técnica que seja capaz de recobrir essa retração. Classe 1 e classe 2 favoráveis, classe 3 razoavelmente favorável, classe 4 desfavorável. Agora, para o cirurgião, superfície radicular biocompatível. Quando eu digo uma superfície radicular biocompatível, eu me refiro a quê? Lembre-se que toda retração gengival nós utilizaremos técnicas que colocarão, colocaremos um tipo de enxerto ou algum tipo de material sobre essa superfície radicular que estava previamente exposta ao meio bucal. Então, essa raiz ela estava é, sujeita a produtos da alimentação, da saliva e da placa bacteriana. Então, uma condição básica para que a retração gengival tenha um sucesso de recobrimento é que essa superfície esteja biocompatível. Ou seja, o material ou tecido que você vai colocar sobre essa superfície encontre uma superfície absolutamente limpa. Porque caso contrário, se ela não for biocompatível, esse enxerto ou essa técnica cirúrgica ela tende ou com certeza ela será terá um fracasso e insucesso. Um Outra condição fundamental é um suprimento vascular suficiente. Quando nós nos referimos a isso, lembre-se que a superfície radicular, ela é avascular. Então qualquer material ou qualquer tecido que será colocado nessa superfície, ele será Viável se o sistema vascular ao redor dessa superfície tenha condições de vascularizar toda a área a ser enxertada. Então, isso já fica evidente que, quanto menor a retração, mais fácil. Por quê? Porque essas, essa área de vascularização ela está próxima do enxerto. Quanto maior a retração, quanto maior for a dimensão dessa superfície a ser recoberta, essa vascularização estará mais distante. Logo, vai ser mais difícil para que o enxerto seja totalmente vascularizado e o sucesso tenha uma taxa de fracasso maior. Tecnicamente, a espessura correta do tecido da área doadora, seja ele um pedículo ou enxerto, que a gente vai entrar em detalhes, seja feita de maneira correta. Se você tira um pedículo ou um enxerto muito fino, a vascularização é comprometida. E se você, por outro lado, tem um enxerto muito espesso, também existe uma dificuldade na vascularização. A adaptação e coaptação adequadas do tecido sobre a área receptora. Então, todo o tecido que foi retirado da área doadora, que vai ser colocado nessa área receptora, deve ser bem adaptado, não pode ter mobilidade. O coágulo deve ser o menor possível, para que você dê uma, dê uma condição melhor em relação a. A cicatrização dessa área e, a, consequentemente, a vascularização. E áreas onde existam cares ou abrasão, essas não devem ser acentuadas. Porque quanto mais profunda a cara e mais profunda a abrasão, mais difícil é a pega do enxerto nessa área. Atualmente, nós temos feitos em uma pesquisa ainda piloto, onde nós estamos tentando, e eu vou mostrar um caso, fazer uma associação de enxerto para cáries mais profundas ou abrasão bem acentuada em áreas de superfície radicular. Quando eu falo que a superfície radicular deve ser biocompatível, aqui mostrando uma superfície radicular em microscopia eletrônica de varredura, onde nós verificamos a presença de vários microrganismos bactérias aqui no maior aumento bactérias na parte é, na abertura de um tubo dentinário e que se existe bactéria essa superfície não é biocompatível então deve se realizar com certeza o tratamento mecânico ou e ou o tratamento químico o tratamento mecânico é a Raspagem da superfície radicular. Aqui, num caso onde o retalho já foi levantado para recobrimento da retração, utilizamos a cureta para fazer a, a, a adequação, tentando biocompatibilizar o máximo possível essa superfície radicular, tornando uma superfície livre de bactérias. Alguns autores sugerem também a presença ou a utilização de meios químicos. A literatura fala em ácido cítrico, ácido fosfórico, mas comprovou-se que a utilização de meios químicos, no início o objetivo era expor através do, do tratamento químico essas substâncias astas, elas iriam expor fibras colágenas presentes na dentina radicular, o que poderia favorecer a adaptação ou a enxertia na superfície ou pega na superfície radicular. Mas os trabalhos em humanos mostraram que esse tipo de tratamento químico ele não traz vantagem do ponto de vista de exposição de superfície de fibras colágenas na superfície radicular nenhuma. Então hoje a gente utiliza o tratamento químico como mais um agente para desinfecção da superfície radicular como objetivo de expor fibra colágena ou qualquer coisa semelhante. Existem várias técnicas que a gente se pode lançar mão, isso vai depender de caso a caso, para o recobrimento das retrações gengivais. Existem os retalhos pediculados que seriam aqueles retalhos ou aqueles enxertos que uma vez colocado sobre a superfície radicular, ele sempre mantém um pedículo junto ao organismo, ou seja, ele não é removido totalmente da superfície do organismo e colocado sobre a superfície radicular. Então, toda vez que nós temos um pedículo, nós temos certeza que esse enxerto, ele tem um contato com o organismo, ou seja, não rompemos totalmente a vascularização. Logo, não temos um problema em relação a esse fator tão importante que é a irrigação desse tecido. Mas nem sempre é possível utilizar um retalho pediculado sobre essa superfície. Dentro dos retalhos pediculados, nós temos deslocamento lateral do retalho retalho pediculado de área desdentada deslocamentos oblíquos dupla papila retalho semilunar são vários tipos de técnicas propostas por vários autores que uma pode ser utilizada é, para substituir a outra ou no mesmo caso você pode utilizar uma ou outra técnica mas o mais importante é conhecer que existem várias técnicas e que todas têm o mesmo objetivo, recobrir a retração gengival. Porém, quando nós analisamos detalhes de cada técnica, nós verificamos que existe uma ou outra condição como incisão ou sutura ou o próprio deslocamento que pode dificultar ou não o resultado final do recobrimento radicular. Então, o profissional ele deve conhecer as diversas técnicas. E além disso, muitas vezes existem profissionais que se adequam melhor a um determinado tipo de técnica e outros a outras técnicas. Então, não importa, desde que o resultado seja o de recobrimento para o paciente, não importa se a técnica é a ou b ele quer o, que o objetivo final seja conseguido. Existem os enxertos livres, aonde esses enxertos livres, como o nome próprio diz, é um enxerto que ele é removido de uma área doadora e colocado numa área receptora. Esse enxerto ele é removido totalmente do organismo, ou seja, todo o suprimento vascular é Cortado e ele é colocado numa outra área onde esse sistema vai ter que ser totalmente reorganizado para que esse enxerto, como eu já disse anteriormente, seja possível de sucesso. Dentro dessa técnica temos enxertos livres gengivais, enxertos livres gengivais prévios, enxertos livres associados a pedículo de conjuntivo, enxerto conjuntivo. Enxerto conjuntivo associado a retalho deslocado coronariamente e enxerto conjuntivo envelope. Como eu disse para os retalhos pediculados, aqui, da mesma forma. Existem várias técnicas que você pode lançar mão na sua diária clínica para tentar resolver o problema da retração gengival. Entretanto, cada uma tem prós e contras que o profissional deve conhecer, deve estudar e deve treinar. Às vezes, uma técnica funciona muito bem para um caso e para outro a mesma técnica não. Por quê? Naquele outro caso existem alguns detalhes que precisam ser reconhecidos, que nós vamos é, evidenciar alguns deles nos casos clínicos, que se o paciente não, se o profissional não trocar a técnica, o que, que acontece? O sucesso vai ser comprometido. Existe também a regeneração tecidual guiada. O que, que é a regeneração tecidual guiada? É o uso de membranas para facilitar ou para tentar sub recobrir a retração gengival, mas além de conseguir o tecido de recobrimento, na área da cicatrização, tentarmos conseguir. Presença de novo ligamento, novo osso alveolar e novo cemento. Esse o uso de regeneração tessidual e no caso, regeneração com membranas de politetrafluoretileno expandido, membranas de é, politetrafluoretileno expandido com reforço de tanas e a membranas reabsorvíveis, ou melhor, as absorvíveis, é um tema que é muito discutido, existem várias divergências que no caso clínico eu vou evidenciar melhor. Técnicas cirúrgicas. Agora eu vou mostrar uma série de casos, casos clínicos realizados na Faculdade de Odontologia, no consultório particular por outros colegas aonde que fazem parte da nossa equipe que tem o objetivo o recobrimento de retração gengival. São técnicas que depende muito de conhecimento da técnica, conhecimento da literatura para saber os detalhes de cada técnica, habilidade. A habilidade eu quero me referir à curva de crescimento em relação a cada técnica. São técnicas que não são realizadas do dia para a noite. Muitas vezes, se, no início, se fracassa mais do que se tem sucesso em relação a essas técnicas, que são técnicas muito delicadas, que, res... que necessitam um treinamento específico para esse tipo de cirurgia. Mas, com o treinamento sendo realizado de maneira eficaz, direcionada, o periodontista tem condição de lançar mão de mais esse recurso, dentro da sua diária clínica. Um exemplo de deslocamento lateral do retalho. O paciente apresentava essa retração no canino que incomodava esteticamente o paciente e ele resolveu recobrir essa retração. O que que acontece? Lembre-se que eu falei que toda vez que existe a, a possibilidade de utilizarmos um retalho pediculado, aquele que não é deslocado, não é removido totalmente do organismo, a gente sempre procura optar por ele. Então foi realizada a medição da retração da área doadora, no caso, esse incisivo lateral, que tem uma grande quantidade de gengiva inserida, e após a realização da técnica. Nós deslocamos esse tecido gengival da área do incisivo lateral e deslocamos lateralmente para a superfície do canino e suturamos. Um detalhe muito importante é que deixamos o que? O colarinho, uma margem gengival sobre o lateral. Antigamente se fazia essa mesma técnica, removendo todo o tecido, inclusive esse colarinho. Mas a gente corria o risco de cobrir um dente e causar uma retração no outro por uma ausência de tecido ósseo, ou uma pequena fenestração, ou qualquer condição anatômica que eu disse no início da aula e que, clinicamente, nós não temos condições ou dificilmente temos condições de prever esse tipo de condição então nós deixamos o colarinho aqui nessa situação a cicatrização após sete dias nessa, nesse momento nós tiramos as suturas verificamos aqui que a área doadora cicatriza por segunda intenção e que Após a remoção de sutura e acompanhamento, o caso se apresentava dessa maneira, e aqui o canino recoberto, o lateral sem problema, nesse caso sondando e verificando que não existe presença de bolsa, que isso é uma dúvida que acontece entre os profissionais, que após o recobrimento da retração, o que, que vai se formar, o que, que vai acontecer naquele tecido sobre a retração? Os trabalhos em animais mostram que provavelmente o que acontece é a presença de um epitélio juncional longo. E como nós sabemos que o epitélio juncional longo, desde que livre de inflamação, numa superfície de radicular biocompatível, ele é tão bom quanto uma gengiva normal. Então esse estado ele pode se permanecer indeterminadamente desde que o paciente mantenha essa área livre de placa bacteriana e é claro que não tem uma escovação vigorosa e que não deixe nada traumático atingir essa área um outro exemplo de um deslocamento lateral do retalho aonde também um canino aqui no, nesse caso não sei se é possível no vídeo evidenciar a abrasão mas existe uma abrasão acentuada que o paciente possuía uma escovação vigorosa e aqui diferente do caso anterior onde o lateral tem pouca gengiva inserida o premolar tem uma grande quantidade de gengiva inserida então em vez de fazermos o deslocamento do lateral nós fizemos do premolar. Aqui o deslocamento realizado, as suturas realizadas, o caso antes e o caso três meses após o procedimento cirúrgico. Então uma uma condição de abrasão, de retração gengival, aonde fora a cirurgia, qual seria a possibilidade terapêutica? a confecção de uma restauração. Eu conheço vários profissionais que fazem restaurações nessa região que ficam absolutamente perfeitas em todos os sentidos, adaptação, é, cor. O paciente ele não vai perceber e ninguém vai perceber que é uma retração, em, que é uma restauração. Entretanto, o dente continua com um tamanho muito no sentido corona apical, exagerado. Então, para o periodontista que tem conhecimento desse tipo de técnica, num caso desse, é muito melhor nós utilizarmos o recobrimento de retração, que tem um, um resultado estético muito bom, do que a restauração, por mais que ela seja bem feita, porque no caso seria uma restauração em resina, que ela sempre vai estar sujeita a desgaste, a infiltração. A, a se ela não foi bem realizada, ela pode se deslocar e o paciente, ele não vai ter esse resultado que é um resultado absolutamente natural. Um outro caso, aqui um caso aonde existia nesse canino uma retração exagerada associada a um processo inflamatório, placa, cálculo. Essa raiz foi biocompatibilizada, foi raspada, foi tratada, foi feita, foi feito também a re, o deslocamento e um recobrimento. Se verificarmos com cuidado, esse recobrimento não foi total. O canino ainda apresenta uma pequena retração pós-operatória. Porém, se compararmos com o resultado, com a condição anterior, o resultado é absolutamente satisfatório. Não colocamos restauração, não é, utilizamos nenhuma outra técnica e nenhuma outra condição que não fosse aquela própria do paciente, que é o deslocamento de um tecido que já é próprio do paciente para uma área que estava. Desnuda. O importante, e isso tem que ficar muito claro para os profissionais, é que quando dois autores famosos, Gnard Cafés e e Gnardi, em trabalho de 78 e de 80, publicaram sobre um acompanhamento e os resultados do deslocamento lateral do retalho, o principal é que a redução da retração em média foi de 70%. Então, isso é importante, porque o paciente chega ao seu consultório, ele tem condições de realizar a, a cirurgia de retração gengival, ele tem condições locais, tecidos, para fazer um deslocamento lateral, ele tem tudo o que pode-se querer para um sucesso de retração. E por melhor que a técnica seja realizada, com todas as condições, passo a passo, realizadas com sucesso. O paciente tem que estar ciente que, muitas vezes, e os trabalhos mostram que, na média, nós não conseguimos, com essa técnica, o recobrimento total da retração. Imediatamente o, o, após o procedimento cirúrgico, ou seja, até seis meses, existe um recobrimento total. Mas, com o passar do tempo, existe uma acomodação dos tecidos e existe uma. A retração ela volta a aparecer, não totalmente, mas nesse caso até 30%. Então o paciente tem que estar ciente disso, porque muitas vezes, se o objetivo final é a estética, o paciente ele pode ter uma recorrência da retração em uma determinada porcentagem. Não é muito, mas o paciente tem que ser avisado. Enxerto gengival livre é um enxerto que, ele foi utilizado como objetivo principal o de recobrimento, o de aumento de gengiva inserida, mas ele pode ser utilizado também para o recobrimento de retração gengival. Nesse caso, uma paciente que possuía retrações gengivais localizadas nos incisivos e, além disso, pouca gengiva inserida. Optou-se por fazer um. Enxerto gengival livre, o paciente não tem área doadora adjacente para recobrir todas as retrações. Então foi feita a cirurgia, abertura do retalho, as retrações expostas, biocompatibilizadas, um enxerto em posição, esse enxerto removido do céu da boca e suturado, e aqui o resultado pós-operatório. É evidente que além da, do recobrimento da retração gengival, conseguimos um, uma larga faixa de gengiva inserida nesse caso. Ou seja, se lembrarmos daqueles fatores predisponentes, que um deles era a ausência ou pouca quantidade de gengiva inserida, nós resolvemos o problema da retração e, ao mesmo tempo, a quantidade de gengiva inserida foi aumentada. Nesse caso, também, conforme eu mostrei no, no, na técnica anterior, se nós termos uma largura de retração menor de 3 milímetros e utilizamos o um enxerto gengival livre, nós sabemos que, conforme esses autores, o recobrimento de retração após dois anos ele chega a. Ele pode chegar a 51%. Apesar de eu ter mostrado um caso voltando extremamente bonito, nós não podemos nos esquecer que, na média dos trabalhos, eles mostram que, após dois anos, pode haver uma reincidência da retração até 51%. E se essa retração, na sua largura, no sentido médio-distal, for maior do que 3 milímetros, a possibilidade do sucesso cai drasticamente. Ou seja, o, a técnica de enxerto gengival livre ela não deve ser utilizada. Enxertos gengivais livres prévios. Muitas vezes, você tem uma condição, como nesse canino, ele não tem área doadora, mas você não quer em função do que eu disse dos resultados anteriores, utilizar uma técnica aonde você precise remover do céu da boca ou fazer um enxerto gengival livre. Você pode fazer um enxerto livre prévio, aonde nesse slide nós verificamos um enxerto que foi colocado na área superior à retração, na área de mucosa alveolar, aumentando a quantidade de tecido, e aí foi feito o deslocamento coronário dessa, dessa, desse tecido, onde o resultado final é esse. Na, da mesma forma, verificamos o quê? Uma pequena retração pós-operatória. Então, é evidente que o caso está muito melhor do que o caso inicial. Porém, nós sempre temos, eu vou reforçar isso muitas vezes, que alertar o paciente que existe a possibilidade de uma retração pós-operatória no final ou após pelo menos um a dois anos da realização da técnica cirúrgica. Nesse caso, eu vou mostrar o um enxerto livre associado ao pedículo de tecido conjuntivo. Essa técnica é uma técnica que foi originariamente é preconizada por um brasileiro, é, publicada num jornal internacional, e que ela utilizava o enxerto gengival livre, aonde nós temos o caso inicial, a após o realiza a realização dos procedimentos básicos, onde o paciente foi instruído em relação à higiene, foi raspada essa superfície radicular, foi feito enxerto conjuntivo da área, ou seja, dentro daquela área que vai receber o enxerto gengival livre, foi feito um deslocamento parcial de uma pequena quantidade, um pedículo de enxerto conjuntivo. E isso eu digo para quem está nos assistindo que tecnicamente é extremamente difícil de conseguir esse tipo de situação, isso é suturado e sobre isso. Existe, coloca-se a o um enxerto gengival livre. O pós-operatório, o antes e o depois. Nós verificamos o recobrimento da retração e o ganho de gengiva inserida. Se compararmos o quadro da área cirúrgica com o quadro da área não cirúrgica, aqui pouca quantidade, a gengiva é, tecidual, a, o tecido gengival estreito, fino, comparado com, com a área onde foi realizada o procedimento cirúrgico. Enxerto subepitelial de tecido conjuntivo. Essa seria a técnica que atualmente está sendo mais preconizada para o enxerto conjuntivo. Por quê? Porque quando não é possível realizar enxertos pediculados, ou seja, enxertos de áreas doadoras adjacentes, esse tipo de enxerto ele é removido normalmente da área do pálato, colocado na área do adore e o grande diferencial, ele mantém a mesma cor da área receptora. Aqui o quadro inicial, sendo realizadas as medições convencionais, a técnica, de delineamento da técnica, abertura, incisão, abertura do retalho, Raspagem, tratamento mecânico, remoção do enxerto do céu da boca, do pálato, colocação do enxerto e sutura, essa, essa slide é muito feliz, que mostra que a sutura passa pelo retalho, passa pelo enxerto e passa outra vez pela, pela área receptora para que esse enxerto fique é, sem mobilidade na área receptora. A técnica original de Langer e Langer de 85 não mostrava essa sutura, mas a gente hoje utiliza para que o enxerto fique colocado e que ele não tenha mobilidade. Aqui o retalho deslocado coronariamente e o enxerto parcialmente colocado. Eu era assim e aqui um resultado ainda após. 20 dias de pós-operatório, tecido ainda inchado, mas a retração recoberta. Eu coloco esse slide para mostrar para o periodontista que outra condição que deve ser colocada para o paciente é que toda vez que realizamos qualquer tipo de enxerto gengival livre numa área estética, o paciente ele tem que ser avisado que. Depois do, da cirurgia, o pós-operatório, esse tecido gengival, ele só vai estar absolutamente normal depois de um mês, 45 dias ou até dois meses depois da cirurgia. Isso é uma área estética, é uma área onde o paciente ele vai rir, ele vai sorrir e ele vai mostrar aquela área um pouco inflamada, inchada, que é o processo de cicatrização normal. Eu brinco com meus pacientes que se a paciente vai pôr silicone, no dia seguinte ela não está na praia de biquíni. Mas o silicone ela tem como esconder através do própria roupa. Agora, o sorriso, o tecido gengival, ele não tem como ser escondido. Ela vai mostrar no dia a dia. Então, paciente, vai ser madrinha de casamento, não pode fazer essa cirurgia antes. Ela vai tirar férias não pode porque ela precisa voltar ao consultório com frequências semanais para fazer o pós-operatório e assim por diante um caso de retrações absolutamente simples pequenas mas o paciente reclamava de sensibilidade dentinária exagerada foi feito enxerto de conjuntivo e o resultado pós-operatório Aqui verificamos que conseguimos além da linha esmalte-cemento, mas o resultado para paciente, ou seja, a sensibilidade foi eliminada. Um caso de um canino inferior, o paciente não conseguia é, remover placa bacteriana, a limpeza era difícil, placa bacteriana sobre o lateral, foi realizada a técnica cirúrgica, o um enxerto no pós-operatório imediato, e aqui o resultado final após dois meses de cirurgia, a retração recoberta. O caso antes e o caso depois. Aqui também aquele caso de sensibilidade, uma, uma retração gengival pequena. Nós aqui utilizamos uma técnica em envelope. Por quê? Em envelope nós não deslocamos a papila, não corremos o risco de. Produzimos uma retração na papila. Fazemos uma incisão lateral, uma incisão por baixo do tecido gengival, preservando a papila. Aqui o instrumento mostra que eu passo, eu fiz uma transfixação de um lado para o outro. O enxerto mostrando a extensão do enxerto, ele é colocado embaixo do tecido gengival, suturado e o pós-operatório, o antes. Com a retração e o depois, uma condição absolutamente natural e satisfatória para o paciente. Regeneração tecidual guiada. Quando eu falei no início, quando eu mostrei as técnicas na utilização da regeneração tecidual guiada, os trabalhos mostram que é possível utilizar regeneração tecidual guiada. Mas a grande discussão é a seguinte. Para que eu vou utilizar um material externo que além de provocar, poder provocar reações inflamatórias, outras reações como rejeição ou reações de é, infecção, eu utilizar um material estranho se eu tenho outras técnicas, como eu mostrei até agora, que podem produzir um resultado final satisfatório? Tanto quanto a utilização de algum material externo. Além do que, o custo dessas membranas para nós é muito caro. Para se ter ideia, o custo de uma membrana para utilização varia de 150 a 400 dólares o uso dessa, dessa, desse tipo de material. Então, do ponto de vista de recuperação de tecidos, eu diria que academicamente nós poderemos discutir horas se o tecido é, é melhor ou não, ou a qualidade do tecido para a retração é melhor ou não. Porém, o objetivo final do paciente, qual é? O recobrimento da retração. Então, se você tem técnicas que você pode utilizar o que é do próprio paciente e ter o mesmo objetivo, para que eu vou usar ou lançar mão? de outro tipo de material. Mas existem técnicas, existem trabalhos, existem autores que utilizam isso como o caso anterior, elevação do retalho, no caso um caso antigo de membrana de politetrafluoretileno não absorvido, absorvível, em posição retalho suturado. Aqui uma desvantagem, a cirurgia para remoção da membrana, e o caso antes e depois. O resultado final absolutamente satisfatório com o recobrimento da retração. Outro tipo de membrana também não absorvível, mas com reforço de titânio para manter o espaço entre o retalho e a retração, para que exista a possibilidade de uma colonização por células provenientes do tecido ósseo e do ligamento periodontal, o caso antes, retalho rebatido, colocação da membrana, retalho sobre a membrana, a cirurgia pós quatro a seis semanas para remoção dessa membrana, o caso antes o caso depois. Aqui um caso onde usamos a regeneração tecidual guiada, porém com membrana absorvível, aonde, e tem a vantagem de não necessitar uma segunda é, tempo cirúrgico para remoção dessa membrana, então o caso inicial, retalho rebatido, não sei se é possível ver no, no vídeo, mas existe a membrana existe uma pequena tracejado aqui a membrana que com o sangue ela já se mistura com o tecido e o caso antes o caso depois um último caso onde nós utilizamos a técnica de retração gengival associada a uma lesão de cárie, ou seja o paciente ela tinha lesões cariosas na superfície radicular, então ela tinha a retração e nessa retração, cárie. Quais seriam as duas possibilidades terapêuticas para esse caso? Ou nós removemos a cárie e realizamos uma restauração estética convencional. Porém, a paciente tinha um sorriso alto e ela ia ficar com dente maior. Como ela já tinha evidenciado, e vamos mostrar no slide mais à frente, uma outra retração no incisivo central direito. E ela não queria a restauração. Optamos pela remoção da cárie. Lembre-se que a superfície ela tem que estar biocompatível. E isso funciona também para aqueles casos onde a paciente já tem uma restauração e ela quer remover aquela restauração porque o dente está com um tamanho maior e recobrir essa retração. Dois cuidados. Primeiro, você tem que saber qual é a extensão ou a profundidade dessa restauração. Porque o paciente, ele tem que estar ciente que primeiro você vai remover uma restauração Segundo, se ela for muito profunda, talvez a técnica não consiga recuperar ou recobrir totalmente a retração. E terceiro, lembre-se que eu disse que todas as técnicas ela tem a possibilidade de num prazo de 2 a três anos ter uma recidiva pequena, mas porém uma recidiva da retração. Se é uma área de uma Care que era profunda, uma restauração profunda, existe uma recidiva, essa área vai ficar exposta. E é uma exposta de dentina e dentina profunda, que pode causar uma sensibilidade muito grande para o paciente. E aí, acreditem, não tem terapia com flúor, não tem flúor tópico, não tem nada que remova a sensibilidade. Ou o paciente vai ter que fazer uma restauração, ou seja, ele perdeu o objetivo principal. Ou fazer o tratamento de canal. Aí eu acho que é extrapolar o objetivo da técnica. O retalho elevado, a extensão do tecido removido do palato. Aqui um detalhe de técnica, aonde nós, como eu já citei, estamos fazendo alguns projetos pilotos, colocamos o tecido de enxerto e aqui no detalhe tem outro tecido de enxerto. Se eu voltar, essa área é uma área aonde a cara era profunda. Então só o enxerto convencional ele vai fazer o que uma concavidade na área. Então nós optamos por além do enxerto primário um enxerto secundário associado para dar mais volume à área. Qual é o problema desse tipo de técnica? Esse enxerto ele tem que ser vascularização, a vascularização vem a partir do retalho, então vem a vascularização daqui tem que revascularizar o enxerto primário e revascularizar o enxerto secundário. o pós-operatório imediato. esse caso ele foi realizado há três semanas atrás, eu fiz especialmente aqui para a conexão médica e para a PCD, para mostrar nesse tipo, nessa entrevista. Aqui a área do céu da boca, que ela, ela fica bem cruenta, e atualmente, em vez de proteger com, com cimento cirúrgico, como é tradicionalmente preconizado, nós temos realizado uma placa de acrílico que o paciente usa durante os primeiros três a quatro dias para proteger. A área, melhor do que o cimento cirúrgico, que muitas vezes ele cai, provocando sangramento, com a placa, o paciente se sente mais confortável em relação ao pós-operatório imediato. Para finalizar, temos um, uma, um quadro de técnicas, da técnica cirúrgica apresentadas, onde nós temos número de dentes, a retração unitária ou múltipla. Quantidade de gengiva inserida, suficiente ou insuficiente. Anatomia, se ela é larga e profunda, ou estreita e rasa, da retração e harmonia de cor. Retalhos pediculados, enxertos gengivais livres, tecido conjuntivo e regeneração tecidual guiada. O importante é conhecer as técnicas e, se nós, de uma maneira geral, for, formos observar. Não existe nenhuma técnica que preenche todos os quadros. Talvez a melhor seria a de técnica tecido conjuntivo, que foi aquela que eu disse que atualmente é a que mais utiliza. Ela só deixa um quadro de ser preenchido. Então, dentro das várias técnicas, o profissional ele tem que reconhecer quais são as técnicas, quais são as limitações de cada técnica. Quais são as indicações e contraindicações e qual é a previsibilidade de cada técnica. Isso é importante. Porque, volto a dizer e reforcei durante toda a apresentação, qualquer técnica cirúrgica para recobrimento de retração gengival ela não é 100% segura. Segura em relação ao resultado final de recobrimento de retração. Sempre existe uma cicatrização, uma retração pós-cirúrgica que pode ser imediata ou ao longo prazo. Isso deve ser sempre colocado para o paciente. No final, eu queria agradecer ao professor do Dr. José Cássio Carvalho, em memória, porque ele faz 10 anos que ele já faleceu, mas eu tive a oportunidade de ser seu aluno. E quem o conheceu sabia que para esse tipo de técnica, para esse tipo de técnica cirúrgica, não existe, não existiu é, profissional mais habilitado. Professor titular Francisco Emílio Pustiglione, que também é, realiza esse tipo de cirurgia de maneira muito é, com uma excelência de resultado impressionante. Dr. Cássio Volponi Carvalho, que eu tive a oportunidade, meu colega, meu amigo de profissão, e que muitos dos casos são nossos em conjunto, como o caso do Dr. José Cássio e do Dr. Francisco, que eu tive a oportunidade de ser professor e ele hoje é um excepcional é, periodontista e que realiza esse tipo de técnica também com excelência fenomenal, e o doutor Júlio Sato, que realiza as fotografias para a gente, que também é um profissional que é, nos ajuda a ter esse tipo de material e mostrar e divulgar esse tipo de técnica. A técnica de retração gengival, ela deve ser mais uma técnica disponível dentro do consultório de um periodontista para melhor tratar e melhor solucionar, seja desde ponto de vista de saúde até o ponto de vista estética ou em combinação os nossos pacientes no consultório obrigado professor Giuseppe eu estou fascinado realmente pela sua apresentação maravilhosa você mostrou realmente os casos bonitos e ressaltou realmente que é uma técnica voltada especialmente para alguém que realmente conhece a técnica ou seja não é um conhecimento geral nem uma cirurgia para ser realizada por um clínico geral pelo que eu vi, aí, é uma, uma coisa realmente de especialista. Eu, uma coisa que eu não tenho ali que eu gostaria de perguntar é sobre a microscopia. A microscopia tem influenciado o resultado dessas técnicas de, de trabalhar com esses retalhos pequenos? O que, que o senhor acha disso? A microscopia ela é, para a periodontia, mais uma ajuda durante a realização da técnica. Ou seja,. A microscopia em periodontia, se eu for pensar nos trabalhos realizados, existem pouquíssimos trabalhos realizados, realizados em relação no utilização da microscopia no auxílio dessas técnicas. Eu sei que ah, os professores de periodontia da Unicamp, eles têm realizado, realizado os trabalhos para mostrar se existe vantagens ou não da utilização da técnica. A realidade é que a microscopia, ela atualmente, a gente tem utilizado ela no curso de especialização em periodontia lá da USP. Ela auxilia em alguns pontos da técnica, na sutura, na verificação da superfície radicular em relação à biocompatibilidade. Porém, ela também às vezes dificulta o procedimento porque esse tipo de técnica quanto mais rápida ela é realizada menor o trauma menor o tra trauma melhor a cicatrização e muitas vezes para você pegar o microscópio colocar em foco demora um tempo né demora um tempo e lembre-se que o enxerto foi retirado o retalho está exposto então eu acho que precisa um nós precisamos aprimorar mais a utilização do microscópio para ele, ele ser utilizado de maneira mais rápida nesse tipo de técnica. Tá. A gente tem notado bastante, utilizado bastante na implantodontia o plasma rico em plaqueta, conhecido como PRP. Esse tipo de material está se utilizando nessas cirurgias periodontais ou é uma coisa que não traz benefícios à técnica cirúrgica em si? O plasma rico em plaquetas, nesse tipo de procedimento cirúrgico, a literatura ainda é escassa na utilização para recobrimento, enxertos para recobrimento de retração. Existem alguns trabalhos que usam o plasma pobre em plaquetas para melhorar o processo de cicatrização do, da área doadora, normalmente do palato. Mas o plasma rico em plaquetas, você pode ver que eu não utilizei nenhuma informação durante a apresentação os resultados são tão bons quanto, ainda precisa ser mais estudados. Uma, uma coisa que a gente notou realmente nas, nesses casos de retração, que são as duas coisas que mais influenciam o paciente a procurar o dentista, é a estética e a sensibilidade como tem aquele famoso filme do café que passa na televisão sempre a moça põe a mão no dente esse tipo de sensibilidade é realmente o que mais leva ao, ao paciente ao consultório para resolver esses casos de retração de unival? há um tempo atrás eu diria vou dizer uma experiência pessoal uns dez anos atrás os casos de sensibilidades que de maneira conservadora a gente não conseguia Resolver, a gente utilizava a técnica e os resultados eram absolutamente satisfatórios, os pacientes ficavam satisfeitos, a sensibilidade desaparecia. Porém, de um tempo para cá, eu digo de uns 5, 6 anos para cá, talvez pela mídia, pelo nosso processo cultural, o que tem procurado mais os pacientes a realização da técnica é a estética. Muitas vezes, do ponto de vista periodontal, Mocir, a, a retração está absolutamente saudável. O paciente consegue higienizar. O paciente não tem nenhum problema inflamatório. A retração, a gente acompanha, ela não está progredindo. O paciente, muitas vezes, isso que é, imp é impressionante, ela, eles nem mostram a, a retração no sorriso. Mas alguém. Ou algum outro profissional alertou que ele tinha retração gengival. Aí, uma vez que foi alertado, ele começa a se incomodar com aquilo. Uns um sim, outros não. Mas aqueles que se incomodam querem a solução. E a melhor solução é o recobrimento de retração gengival. Agora, eu sempre sou muito cuidadoso, isso eu falo para os pacientes e para os meus alunos da especialização que ao propor a técnica, o paciente tem que saber das limitações. Por quê? Às vezes você propõe ao paciente uma técnica que ele vai se expor a uma cirurgia com todos os riscos de uma cirurgia. Ele vai remover um tecido muitas vezes do céu da boca aonde tem um desconforto. Esse tipo de técnica ele vai ter que vir ao consultório pelo menos Semanalmente, durante um mês após o procedimento cirúrgico, isso existe um custo, existe um custo de deslocamento do paciente, para no final, talvez ele não conseguir aquilo que ele imaginava. Então, eu acho e que é uma técnica, ou são técnicas que devem ser utilizadas, porém, com todo cuidado. Para o profissional, que sabe o que está fazendo. A gente já discutiu isso antes da gravação, aonde muita gente realiza isso em todas as áreas, implante com esse tipo de técnica. O pessoal assiste um curso de quatro horas, de oito horas e quer usar no consultório no dia seguinte, quer realizar esse tipo de técnica. Como qualquer habilidade técnica, ela depende de uma curva de aprendizado e essa curva de aprendizado ela é fundamental a ser porque senão mesmo nós que realizamos há vários anos as técnicas a gente se surpreende em alguns casos onde existe é, necrose do tecido desconforto exagerado retração exagerada pós-operatória às vezes o paciente chegou com uma retração de 5 milímetros, e depois, se a técnica foi realizada de maneira errada, ele acaba com uma retração pior do que a que ele chegou. Então, ah. tem que ter muito cuidado na utilização desse tipo de técnica. Bom, nós vemos então que essa técnica de cirurgia periodontal para casos de retração de IVA é uma coisa muito especializada. E eu sei que a, a, vocês têm uma Sociedade Brasileira de Periodontologia. Periodontologia, e uma das coisas que está mudando este ano que vem, no 24 Congresso Internacional de Odontologia, é essa parceria que nós estamos estabelecendo entre essas as sociedades. Eu gostaria de perguntar: você faz parte do nosso corpo. Que vai ministrar conferências nesse Congresso. E eu gostaria de saber qual foi a expectativa e como que a Sociedade Brasileira de Periodontologia viu essa parceria que está sendo eh, implantada durante esse Congresso, como uma das, coisas, uma das nossas metas, trazer os especialistas que estavam fora do Congresso para dentro desse Congresso, que hoje consideramos o maior do mundo. Né? Gostaria de saber de você essa, essa mudança que nós estamos tendo, não só com a SOBRAP, com a SOB com a, a sociedade de ortodontia também. Você dessa saber a sua, a sua participação, como é que você vê isso? Macir, eu já queria parabenizar a PCD por essa iniciativa, porque eu acho que foi um grande salto vocês terem chamado as sociedades, que são aquelas pessoas que realmente têm conhecimento de quem são os profissionais habilitados, para elevar a grade científica do Congresso. Era uma reclamação que eu ouvia muito entre os especialistas que muitas vezes nomes que apareciam na grade, principalmente de, da minha área de periodontia, ninguém sabia quem era, ou não sabia qual era o respaldo. E você sabe muito bem que os alunos, os outros profissionais, nós que somos professores, muitas vezes vêm perguntar e esse curso dessa pessoa você sabe como é? Não sei, não, não conheço e é muito ruim. Isso eu acho que para um congresso que é considerado o maior do mundo. Então, esse ano quando vocês chamaram a Sobrap, a Sociedade Brasileira de Periodontologia, na pessoa do Dr. Roberto Lotufo e hoje, sem dúvida nenhuma, eu diria que o Dr. Roberto Lotufo está entre um dos profissionais que tem o maior conhecimento de quem é quem dentro da periodontia, nas diversas áreas de atuação da, da periodontia, eu acho que foi um avanço muito grande. Por quê? Serão nomes que nós conhecemos e que têm respaldo científico para mostrar. Para o público, para os cirurgiões dentistas, sejam especialistas ou não, ou acadêmicos, o que existe de melhor dentro da atuação de cada um. Eu acho que foi, sem dúvida, um salto é, importantíssimo dentro da grade científica do congressão da PCD. Bom. Eu acredito então que isso é um ponto positivo para o próximo Congresso. Eu gostaria então de convidar a todos aqueles que fazem parte da Sociedade Brasileira de Periodontologia a inscrever trabalhos para a parte acadêmica, a parte científica. Nós temos os painéis, os temas, o Fórum Científico, Fórum Clínico, as mesas clínicas. Então eu gostaria que toda esse pessoal que faz parte da Sociedade de Periodontologia se inscrevesse, que escrevessem trabalhos científicos para brilhar mais esse Congresso. E você sabe muito bem que esse ano nós temos algumas mudanças, nós temos a publicação dos trabalhos científicos apresentados no Congresso, nós temos também o Prêmio ADA PCD, que será dado ao ganhador do Fórum Clínico e o Fórum Científico. A PCD estará levando esse cirurgião dentista agora para os Estados Unidos, por Congresso da ADA, com tudo pago para que ele apresente um curso eh, nos Estados Unidos. Então, acho que essas são algumas mudanças que o PCD e o pessoal do Congresso está fazendo eh, para que realmente esse Congresso se eleve cada vez mais. Nós temos que destacar a atuação do professor Luciano Divi como coordenador da área científica e o professor eh, Dr. Mário Sadi como presidente do Congresso, uma pessoa jovem, mas com as ideias brilhantes. Eu acho que ele está mudando bastante ah, essa, esse aspecto do Congresso. Uma outra coisa que eu gostaria de ressaltar também é a transparência. Com que esse Congresso está sendo levado. A prestação de contas é uma coisa que o cirurgião dentista gostaria de saber e está sendo mostrada. Agora, eu gostaria de perguntar, para finalizar já, a expectativa que você vê em relação a esse Congresso, não só como especialista, mas para o cirurgião dentista como um público geral. Se você acha que esse Congresso realmente está cumprindo o que ele está prometendo? Eu acho que o próprio Congresso da PCD ele, está, ele reflete o que está acontecendo dentro da nossa profissão. Para os que frequentaram o Congresso alguns anos atrás, nós lembramos que o Congresso, ele, em termos de área física, ele pegava o Palácio e o Centro de Exposição. Então, ele pegava todo o AMB Eu acho que isso também refletia a grande quantidade de escolas profissionais, dentistas no Brasil. Naturalmente o congresso ele teve que diminuir a seu espaço físico que eu acho que também reflete o que está acontecendo entre os dentistas, porque o mercado não tem condições de absorver todos os profissionais que se formam a todos anos, a todo ano. então isso também foi diminuindo. Eu acho que o congresso com uma feira mais dirigida, com atividade científica mais dirigida, com profissionais de um, um conhecimento científico mais dirigido para esses profissionais que estão é, frequentando, são aqueles profissionais que realmente atuam na atividade, na odontologia. Logo, eu acho que o benefício individual e coletivo vai ser muito maior com essa nova condição que o Congresso da PCD, essa transparência que você mostrou, a parceria com as sociedades de especialidades. Então, se nós somarmos tudo isso, eu acho que o Congresso está indo para um direcionamento correto. Porque, além disso tudo, eu acho que ele tem que representar a classe. E tem que representar a classe de maneira efetiva e buscando o que? englobar todos os formadores de opinião as pessoas que realmente trabalham para que a nossa profissão, a odontologia possa crescer de maneira sustentada e não como vem acontecendo uma condição onde existem vários profissionais e uma, eu diria, uma selvageria dentro da profissão porque o mercado de trabalho é estrito. Professor Giuseppe Alexandre Romito, eu gostaria de agradecer essa sua participação e eu gostaria de lembrar aos telespectadores aqui que participem, se inscrevam, acessem o site www.ciosp.com.br para saber de todas as novidades que esse Congresso está oferecendo para vocês. É, acessem o site da Conexão Médica, conexãomedica.com.br, vejam a grade científica. É, esse programa é transmitido. Sempre as primeiras quartas-feiras do mês, ou seja, será transmitida essa quarta-feira de agosto, às 19h30. Todos os meses nós temos uma nova programação, um novo professor convidado. Agradeço novamente o professor Giuseppe essa sua participação brilhante. É, sem dúvida alertou a população em geral que nos assiste, os médicos, dentistas, sobre a dificuldade que é realmente fazer uma técnica de reconstrução, uma técnica de cirurgia plástica, né? Eu daria a palavra agora para o senhor nas palavras finais e esperamos a todos vocês no próximo mês. Mais uma vez eu queria agradecer ao professor Moacir por ter feito esse convite para esse essa palestra, a Conexão Médica também por por esse convite e, mais uma vez, isso eu sempre gosto em todas as minhas palestras de ressaltar, agradecer aqueles profissionais que me ajudaram e que ajudam. A gente poder apresentar isso ao público, porque isso não se faz sozinho. Isso é uma equipe que trabalha junto e que, trabalhando junto, pode trazer um material de excelente qualidade e com basamento científico para que o profissional tenha condições de realizar especificamente isso que a gente mostrou hoje de maneira mais segura e efetiva. Obrigado. Muito obrigado pela sua audiência. Esperamos vocês no próximo mês, no programa multidisciplinar em odontologia, promovido entre a PCD Associação Paulista de Cirurgiões e Dentistas e a Conexão Médica. Muito obrigado.